Alta Frequência entrando no ar e temos aqui hoje Ricardo Baia, músico, compositor, guitarrista, arranjador, até seu café é bom, eu tenho certeza disso. Bom, conheço você desde a época do Delta 9, mas tenho certeza que tem muita história antes disso, inclusive, né? Tem muita coisa. Boa, obrigado pelo convite, Arthur. Massa estar aqui. Prazer a todo mundo. Obrigado a toda a equipe, a todo o pessoal da Assembleia. Enfim, pô, tem muita história, muita coisa, e eu agradeço o convite mesmo, assim, pra poder contar um pouquinho dessa trajetória. Ah, vamos lá. Vamos conversar, vamos começar pelo início, então. Vamos. Então, vamos lá. Como é que você chegou na guitarra, cara? Diz aí. Cara, assim, a guitarra, praticamente, como eu te falei, assim, eu não sei muito bem como foi, porque foi muito natural mesmo, né? Eu sempre pensei em ser músico, eu sempre entendi como músico, assim. Eu acho que foi sobrenatural mesmo, assim, não tem uma data definida de músico, eu acho que sempre foi. Mas a guitarra, um belo dia, porque eu queria ser percussionista, a princípio, né? Havia umas coisas de quando criança, a galera tocando, eu era doido pra ser baterista, porque até o primeiro instrumento parece um brinquedo, né? Uhum. Então toda criança chama atenção. E eu era tudo. Acho que o maestro Rogério Duprat chamava a bateria de o Frankenstein dos instrumentos, né? Que ele é uma mistura de toda a percussão da orquestra. Da orquestra, né? Justamente. Tudo justamente. Amarrado ali com os pregos ali e tal, parafusado e tal, é um Frankenstein, né? Então chama logo a atenção, né? Prato e você. E barulho, né? Pô, querendo chamar a atenção, quanto mais ouve, então você chama muita atenção a bateria. Então eu era doido pra tocar bateria. Aí fazer bateria de lata, aquelas porra toda no carnaval. Com a pele de papelão. Isso, de papelão, isso, amarrado. Isso, tudo. Aquele filme de radiografia. Aquela coisa com liga, que ia aparecer sem inventar. Aí todo mundo da minha rua também tocava violão, né? Começou aquela febre da boizada, todo mundo tocando instrumento. Aí todo mundo começou a partir pro violão e ninguém queria tocar bateria. Aí eu fiquei tocando, querendo ser baterista, né? Tocava porra nenhuma. E nesse tempo quero ser baterista mesmo, porque tinha tanta gente tocando violão que eu não aguentava mais os caras tocando violão no meu pé do vidro. Eu sou outsider, era baterista. Justamente, eu sou outsider. Não, porque ia faltar alguém na banda, né, cara? Eu tinha emprego garantido. Então, mas a minha avó trouxe um violão pra minha casa e ele ficou lá durante muito tempo sem ninguém tocar nele. Um primo meu começou a tocar um tempo e um belo dia eu tava assim, meio sem ter o que fazer, ele tava lá e eu peguei nele por brincadeira. Mas aí, na primeira vez que eu peguei, eu toquei. Consegui tocar ali naquelas revistinhas, tinha uma revistinha lá, e eu, pô, isso aqui. Aí, sem, por curiosidade, eu toquei. Quando eu vi uma facilidade, daí então eu não consegui mais parar. Porque aí eu vi que eu tinha eu conseguia muito mais coisas, assim, de como é que se diz? Evolução mesmo nas cordas do que nas coisas percutas, assim, na bateria, não conseguia tanto quanto. E aí foi que eu vi que eu tinha alguma coisa com as cosmas, guitarra e violão. Foi daí, nas bases dos 14 anos, 13 anos. Quem eram seus heróis da guitarra nessa época? Ah, você se formando, quem eram? Eram vários, assim, eram vários. Eu, assim, cresci escutando boa música, mas os meus grandes heróis, assim, os principais, né? Não dá pra citar todos, porque são muitos. Vou citar alguns só. Que é Ritchie Blackmore, né? De pop, porque eu escutei muito, muito, muito mesmo. Nelson Farias, Pepeu, escutei Pepeu também muito, devido aos discos Nós Baianos que na casa da minha mãe. Escutei El Delmiro, Heraldo Monte. E aí eu fui conhecendo os músicos locais, assim, e vendo o que se fazia. E aí eu vi de meu filho tocar uma vez, né, cara? Aí quando eu vi o cara tocar, eu disse, porra, aquilo que eu escutava é verdade. Tem um cara que faz... É humanamente possível. Exatamente, que eu até então achava que não era possível, o cara fez aquilo na minha frente. Aí eu sempre digo isso a ele, que ele é minha maior influência, assim, mestre mesmo. Foi a primeira pessoa que eu vi tocar de uma forma extraordinária. Em todo canto, né? Porque eu já vi muita gente tocar. E desses meus ídolos também, eu vi alguns tocar ao vivo também, mas não tanto quanto ele. Porque ele me mostrou um negócio que realmente eu... Você era o cara na primeira fila ali no show do Jubileu. Sempre. De pegar a palheta. Olhando sempre, ali. Sempre. Pô, esse lick, vou guardar esse lick, vou fazer sempre, igual. Sempre, assim, quando eu vou a um show assim, é bom pra observar mesmo, assim. Eu gosto muito disso, de ver, ouvir, mas ver também a plástica aí. O Negão, ele tem uma coisa muito que envolvente, assim, com o instrumento. Me atrai, né? E aí, como é que você começou, como é que você caiu na noite? Você começou em banda baile? Aí, daí, quando eu comecei, depois disso, que eu entendi, assim, pelo instrumento, né? Resolvi o que era mesmo, fui tocando. Tocando baile, toquei em um monte de bandas, assim, da cidade, aí outras bandas do interior. Comecei a viajar, viajei, morei na Paraíba, morei em São Luís, Brasília, morei em Porto Velho. Porto Velho? Morei em Porto Velho, toquei uma banda lá.
Pô, longe pra cacete. Você tinha me contado ali que você era office boy. Eu era office boy. Nesse tempo que eu comecei a tocar, eu era office boy, né? Pra ganhar grana. Tava terminando claro, de lógico. Aí eu tinha que ganhar uma grana, então a gente tocava lá. E um colega meu da rua chegou, eu tocando na rua já violão, e ele disse, pô, tu quer fazer um teste na banda? Achei o Barão das Rocas. Eu, vixe, meu irmão, não sei tocar não, dá pra tocar essas porra não. Ele fez, vamos lá, tu ganha um dinheirinho lá e volta pra casa. Eu disse, pô. E na época o salário era 70 RVs, alguma coisa de RVs assim. Eu fui tocar com a Xelbá, na primeira vez assim, eu consegui entrar na banda e eu ganhei 45 RVs, né, cara? Nunca mais eu trabalhei na música. Aí eu cheguei pro meu patrão, que eu detestava ele, inclusive, e disse que tava fora. Também nunca mais, também demorou ganhar 45 RVs de novo. Galera, o ex-office boy aqui, Ricardo Baia. Graças a Deus, que abandonou as filas de banco. Porra, e abraçou a guitarra. Vamos ver um clipe seu agora. Vamos. Aqui do Som Sem Plugs, inclusive. Som Sem Plugs sempre fazendo um trabalho maravilhoso aqui na cidade. Bora, Ricardo Baia aqui no Alta Frequência. São eles os carentes de nós, falsos morais. São eles que alimentam os banquetes dos feudais. Mas com cobertores de estrelas. Sem teto, mas com cobertores de estrelas. O MS terra para quem nela trabalha. Che Guevara e Max discutindo capital. O príncipe Maquiavel viu de Antônio com conselheiro, justiça e reforma agrária só no céu. Ai, amor, ele se perder a verdura. Ah, mais, ah, mais. Ai, amor, ele se perder a verdura. Ah, mais. Que alimentam os banquetes dos feudais. Sem teto, mas com cobertores de estrelas. Sem teto, mas com cobertores de estrelas. O MS terra para quem nela trabalha. Che Guevara e Max discutindo capital. Maquiavel, filho de Antônio, conselheiro. Justiça e reforma agrária só no céu. Por esse se perder a ternura. Amar, amar. Ai, por esse se perder. Alta Frequência, mostrando que o braço de guitarra tem muito mais que 24 casas. Eu diria que nascer de novo pra fazer isso. Cara,
a gente vinha falando que do seu início tal, em banda baile. Quando é que você migrou de banda baile pra noite natalense, pra um lance mais autoral, né? Aí, artistas locais? Isso, né? Aí nisso tudo aí foi muito tempo, né? Porque baile eu passei muito tempo viajando pelo Brasil, Nordeste, aí demorou muito tempo mesmo, assim. E isso eu fui crescendo também. E totalmente tudo autodidata, como sempre, sempre ralando mesmo, sendo de ouvido. E eu, já tocando nesse no âmbito do baile, assim, me pintou também um teste para tocar com o Benito Paula, que era de João Pessoa, eu morava em Guarabira, numa banda lá. E um colega meu, ele estava fazendo uma turnê no Nordeste, ele veio morar aqui, morou em Recife, depois morou em João Pessoa, onde ele passou um ano e pouco aqui pelo Nordeste, e ele tava montando a banda. E eu, um colega meu pediu para fazer um teste lá, que ele conhecia a produtora, que era da BMG Ariola na época, e ele conseguiu um teste para mim, com o Benito Paula em João Pessoa. E eu fui, vindo do baile, não tinha experiência nenhuma assim de shows grandes assim, mas eu tinha experiência de grandes bandas, né? Porque o baile também tem esse lance, você toca para grandes públicos, então você perde aquele frio na barriga, você fica com sangue no olho, assim, quem tem, né? Então eu fui, fiz o teste e fiquei com o Benito. Passei quase um ano, toquei 9 meses com ele, ele voltou para o Rio, para São Paulo, não lembro, e daí eu voltei para Natal. Foi na época também, depois disso, eu comecei a tocar com Lani Cardoso, tá aqui, eu acho. Eu não tenho as datas assim, nem com quantas pessoas. Depois de Lani, eu fui tocar com Valquíria Santos, que era uma cantora que tinha saído da banda Magníficos. Sim, sim. Aí nesse meio, eu conheci, já estava entre Natal, já estava voltando para Natal, mais ou menos. Isso é na virada do milênio, né? Início dos 2000. Isso. Aí eu toquei com Giliard, toquei com Jair Rodrigues. E aí, de Valquíria, eu conheci Beethoven. Né? E uma grande banda também, toquei com ela 2 anos. Conheci na época também Cristal, e eu já fazia algumas coisas aqui pela noite, Natal, assim. E tocava já nas bandas de pop, aquelas que você falou, até o Delta 9, que passou um bom tempo e fez até um sucesso na noite aqui do Blackout. Aí toquei com Carol, muito tempo também, Carol Pousatos, toquei um tempão com ela. E conheci Cristal, nesse rolê, né? E um dia eu tocando com Valquíria, ela falou, pô, tá com um guitarrista e tal, Cristal. Ele disse, pô, se tu me chamar, eu venho na hora. Então eu saí de lá diretamente, tive que tocar com Cristal, onde eu toquei uns 12 anos com Cristal. E aí fiquei direto em Natal, voltei para Natal. Mas passei esse tempo todo. E nesse tempo eu participei também no festival. Vamos falar dos festivais no próximo bloco. Estourou nosso tempo aqui. Vamos ficar com mais um clipe aqui de Ricardo Baia, grande guitarrista aqui da cidade, aqui na Alta Frequência. Carvoeirando, fogo queimou, carvoeirando.
lareira acesa, brasa queima, carroeira, fogo, chama, luz e calor, carroeira, fogo, temor, carroeira, fogo, temor, carroeira. A gente vinha do último bloco falando dos festivais. Você se encaixou nos festivais aqui, né, cara? No sempre, Hangar, no Empemeco. Sempre. Foi meio que também sem querer, mas é porque eu também fui meio que empurrado nesses festivais, né? Participei de alguns festivais internacionais, mas de amostra. E quando eu voltei para Natal, pintou a oportunidade de mostrar as músicas, defender as músicas em festivais, que até então não tinha mais festival aqui em Natal, e tem o MPB que apareceu. E eu acho que foi, não lembro qual foi a edição do MPB, eu acho que foi a segunda, foi a terceira, a gente ganhou, né? Cristal defendeu a música minha, de Zé Fonso, ganhamos o primeiro lugar, ganhou ela, o melhor intérprete. O título da música? É Potiguaras Guaranis, que tá no vídeo também. E a gente, aí foi quando foi um grande, assim, deu uma grande motivação no MPB, que eu ganhei mais uma vez, e ganhei outra vez, acho que terceiro lugar, ganhei melhor arranjador já alguma vez, ganhei o... E aí a gente também, eu ganhei o ARPUB, né? Festival das Rádios Públicas do Brasil, junto com o Saturnino. A gente ganhou aqui no Festival da Rádio Universitária melhor canção e melhor música instrumental. Foi a única vez que ocorreu num grupo ganhar os dois prêmios, os dois primeiros lugares. Bacana. E a gente foi pro concurso nacional e ficou em terceiro lugar. E eu também nesse... Aí dois anos depois eu ganhei o prêmio de melhor música, Troféu Cultura, da Assembleia. O Hangar aí em 90 e pouco, Guitarra de Revelação, tinha uns 24 anos, 25, não lembro. E ganhei o Hangar no ano passado de melhor instrumentista, melhor compositor. E ganhei o Hangar que, do ano retrasado, foi 16, foi isso, 2015. E no ano passado ganhei com o Bando das Brengo, com o Bando da Revelação. Pô, deixar até um abraço aí para o Marcelo Vene. Grande produtor do Prêmio Hangar, seu trabalho é incrível, Marcelo. Vamos falar então do seu trabalho como, já como autor, compositor, produtor. Como é que você chegou nisso aí? Isso também foi muito intuitivo também, porque também é bem do começo também. Assim, desde que eu comecei a tocar, eu comecei a compor. Isso assim, nem muita gente sabe disso, mas isso desde quando eu comecei a tocar, quando eu conheci alguns acordes, eu fiz uma música. Então já vem como o assoviar mesmo, assim. Só que era aquela coisa bem íntima mesmo, que eu acho que a composição é uma coisa bem íntima. Quando as pessoas vieram a gostar, que vieram dizer, ah, você é compositor, pra eu acreditar nisso, demorou muito. Porque era muito natural. Ainda é, né? Se deixar de ser, eu paro. Você atualmente, inclusive, trabalha muito como arranjador, como produtor, não é? Sempre eu fiz isso. Nos últimos anos, você vem trabalhando com quem tanto, assim, nessa área? Olha... Nesse, eu fiz Cristal, produzi Cristal, um disco junto com ela, Maíra Salles também, o Bando, né, que é um grupo que eu pertenço também agora. Minha banda preferida da atualidade, o Saturnino, eu sou fã, que é bruxa. Eu sou fã. Pô, obrigado, adoro o Bando, acho genial, um baião fusion incrível. Isso, foi muito legal também a gente se encontrar com o Bando também, que tem um tempão. O Bando é um grupo que a gente toca há um tempão,
mas que ninguém conhecia porque tocava só no São João. Nem a gente mesmo assim acreditava tanto nisso. Até a gente se transformou no outro ano que a gente começou a tocar, devido a um encontro mesmo, que é o barato da música. E começou, né, a produzir, né? Começou, o bando começou a produzir, né? Exatamente. Começou o grande lance foi que a gente começou a botar as músicas da gente para tocar nos shows, né? E que foi uma coisa que... E tá acontecendo, né? A galera lá no pé do canta palco, canta músicas, junto, canta, né, as músicas. Coisas que eu toquei com um monte de gente e a gente mal... É difícil ver isso. É difícil, é um prazer enorme, porque quando você vê a pessoa cantando, o público cantando a sua canção assim, é um negócio muito indescritível, não tem como falar, não. Pô, que massa, cara. E me fala aí dos seus projetos, cara. O que é que você tem em mira? Bem, eu tô fazendo um instrumental, né? Que já tem um certo tempo. Um CD instrumental. Um CD instrumental. E de tanta essa demora é porque as dificuldades normais de todo o trabalho, né? Uhum. E até mesmo também para a cobrança pessoal, que exige muito, assim. Esse CD tem um gênero específico ou ele abrange tudo? Não, ele tem. Eu sou daqueles que gostam de seguir uma linha. Aquela coisa de tudo. Não, é mais. É como se fosse um. Tem um roteiro desenhado na minha cabeça, assim. Mas passeia por vários cantos. Eu gosto muito da coisa quando ela você escuta a música, no caso da música instrumental, e ela te lembra um lugar, uma imagem, né? Sim. Então, quando eu consigo alcançar isso... Paisagens assim, musicais. Isso, paisagens, sentimentos, assim, lembranças. E aí, quando eu consigo fazer isso com a música instrumental, que é uma música que não tem como você... Se você, né, não tem como sentir aquilo e descrever o que é essa música pelo nome. Aí eu acho que é isso que demora mais, eu tô nesse trabalho ainda, mas já tem umas 5 prontas já. E tô fazendo também o meu de canções, que esse já tô gravando um tempão já, mas é porque eu tô fazendo com convidados, então vai ser mais demorado esse, mas eu acho que vai terminar os dois esse ano ainda. Esse ano termina. Pretende lançar os dois até o final do ano? Não, pretendo terminar esses dois. Ah, sim. Lançar não, porque é muito trabalho, eu tô fazendo sem ter apoio. A não ser os amigos, né? Sim, meus sim. Amigos que sempre. Você não se encaixou nas leis de incentivo? Não, não. Tá até agora não. Na raça. É, e agora do jeito que tá, pra encaixar uma letra vai ser mais difícil. É, tá muito... Mas a gente tá sempre aí, não vai desistir não. Sem dúvida, cara. Pô, cara, prazer ter você aqui. Você é um guitarrista que eu acompanho, cara, desde que eu cheguei em Natal. Obrigado, sou seu grande obrigado, fã. Mano. Seu grande fã. Obrigado a todo mundo também da equipe aí. Ah, e gostaria que você tocasse uma música pra gente aí, fechasse o programa com a música. Vou tocar uma que não tá. Que eu não gravei também, mas eu pretendo gravar, que é menor. Ah, é uma inédita então? É. É uma canção? É uma canção. Uma canção? Então, pessoal, Alta Frequência se despedindo aqui com Ricardo Baia apresentando sua canção. Vamos lá, Ricardo. Menino que vai pelo mundo. Não faz nada e só dá dó. E dói, dói, dói. Que é só concreto e pó. E passa pela vida abandonado e só. Tem culpa a pátria que pariu os filhos da mãe. Menor, menor. Menor, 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 menor. Menino asfalto, viaduto, não faz nada e só dá dó. E dói, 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 que é só concreto e pó. E passa pela vida abandonado e só. Tem culpa a pátria que pariu os filhos da mãe. Menor, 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 menor. Ricardo Baia! Valeu, cara!